galera criatório super salinho na área galera aqui a mão de obra agora aqui para mim ó. chegou os portãozinhos né chegou os portão aqui dos cruzador que é a mola que eu vou meter agora para parafusar porque ficou para ser parafusado aquele último ali é chumbado na parede e parafusado esse aqui do o segundo aqui vem com um dois centímetros a mais. O ele tava com a cabeça na lua. E teve que voltar. Só isso. Mas fora isso, o resto tá tudo... Tá tudo ok. Tá tudo em ordem. Esse ali que tá em pé. Vai na parede chumbado e parafusado na, na estaca. Esse voltou. Esses daqui tudo eu vou parafusar. Sozinho. E esse aqui é o descanto também. Chumbado na parede. Tá ali o chumbador. Chumbado na parede e parafusado na, na estaca. E isso aqui é a mola que eu vou ter que meter. Isso é a mola que eu vou ter que meter. É fazer isso aqui. Fazer isso aqui, ó. Tá aí os portãozinhos. Amanhã ele ajeita aquele outro lá, o segundo. E, é, e vai ficar nesse modelo aí, galera. Ó, nesse modelo. As paredinhas aí de dentro. Que eu ia botar a tela. Amanhã vai ser levantado. Pelo pedreiro, Essas paredinhas aí vai ser levantada de De tijolo deitado, que é aquele tijolo ali, ó. Aí já era. Botar os, os tijolos deitados. É estilo ca, cabogó, né? Cabogó que fala. Aí depois de deixar é, os portãozinhos aí tudo parafusado e chumbado na parede. Limpar as baias, né? Tirar a mão aqui. Limpar aqui as baias, as baias eu chamo baia, mas é cruzador, né? Limpar os cruzadores, varrer, vou dar uma varridinha, tirar isso aqui, jogar areia, areia peneirada. E é isso. É isso aí, galera. É o que a gente tá almejando aí. Se tiver pronto aqui, eu faço, eu faço o vídeo, beleza? Tamo junto e misturado, meu galo.